Opa, e aí, Gols? Aqui quem fala é o Sky! Eu estou junto com aquela mocinha dançando ali, mano, só no truco truco nico nico ni nico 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 e eu estou com... Ué, e Klebin, você está envergonhado, Klebin? Eu tô um pouquinho. Ué, Klebin, por que você está envergonhado? É mentira, tô não. Ih, Klebin, você está doido hoje? Eu tô doido. Eu também tô doido, Klebin. E é o seguinte, Klebin, sabe que hoje tem aqui no canal do Sky Team Gameplays... Muito like. Também quero muito like, também quero que você aí que esteja me assistindo, por favor, se inscreva no meu canal, porque nós está quase chegando na metade dos 500k. Nós está no caminho do 500k, nós está assim, ó, entrando no... Entendeu? Nós está quase lá. Então, bora se inscreva aí e vem comigo e vem se tornar um otaku, um gol e tudo mais, porque nós gosta de anime mesmo, não é gol, nós gosta de tudo, não é mesmo, querido? É verdade, não é doido, bala foguete. E segue também nas redes sociais que o Klebin fica feliz. Aí, ó, vocês gostam do Klebin? Então vocês deixam o Klebin feliz. E como vocês leram no título, sim, hoje eu vou estar mostrando aqui pra vocês o modpack do Nanatsu no Taizai, que foi o modpack mais pedido por vocês, beleza? Então deixa aquele likeão aí, mano, pra eu estar continuando trazendo esses vídeos de modpack, que são das séries que eu uso. Como essa aqui, ó, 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 menininha, só no... Ah, tá, desculpem, galera. Enfim, desculpem. Desculpem mesmo. Olha que bonitinho esse decorado. Olha o Hawk aqui. Ih, rapaz, o Hawk virou. Ih, rapaz. Ah, não, mano, que não pode ter morrido, não. Mal que não morreu. Não, Clebinho, não, Clebinho. Calma, Clebinho, morreu, não, não. É apenas mentira. É mentira. É do mod lá, é do mod. É do mod, entendeu? Mas vamos pro que interessa, mano. Aqui no mod tem tudo, mano. Tem tudo, como vocês podem ver. Tem as espadas. Aí tem aqui as armas aqui que eu não lembro. Enfim, eu não lembro todas. Eu acho que essa aqui é da Mary. Eu desculpem, tá, galera? Eu não lembro de todas. Eu lembro mais os principais mesmo. Que esse aqui é do Meliodas, aquela espada quebrada, que pra quem não sabe, isso aqui é a chave, né? Uma espada muito importante pra ele, só que ele também acaba perdendo. Esse aqui é do Ban. É do Ban. Esse aqui é do King. Essa aqui. Essa aqui que é o da Diane. Desculpa, eu não tô conseguindo ver direito. Não, é esse aqui que é da Diane. Esse aqui é o da Diane. Isso aqui são as armas sagradas pra quem não conhece ou pra quem não chegou a assistir os animes. Esse aqui é o do Gother. E acho que, enfim, tem essa calibre que eu não lembro de quem que é. Galera, vai dizendo aí também de quem é, porque infelizmente não... Essa aqui é da Alice. Já disse que é dos Eldritch, enfim, tem alguns que já diz aqui do Holy Knight. Isso é só uma espada normal mesmo. Esse aqui é o do Gil Thunder. Já ia falar já porque é meio tortinho, dá pra conhecer. Enfim, tem umas outras armas aqui que eu não lembro de quem são. Pelo simples fato. Essa aqui é do Hildabrand. Não preciso nem dizer quem é, né? Já tá o nome nela. Porque assim, essa aqui é da Alice. Porque tem muitos que às vezes eu não consigo. Esse aqui são. Acho que é do mod mesmo. É, porque tem muitos que não dá pra decorar, cara. Porque eu, além de eu assistir muito anime, ó, do Hoser. Porque além de assistir. Esse aqui é do Hoser, é aquele. E o Hoser é aquele carinha do vento, né? Que faz que ele se tornar muito louco. Eu não lembro, desculpem, galera. Faz um bom tempo que eu não assisto Nanatsu no Taizai. Nanatsu no Taizai eu assistia quando lançou ele, né? Quando ele lançou, eu comecei a assistir, né? Desde o primeiro episódio até finalizar. Então às vezes acaba esquecendo de algumas coisinhas, né? Mas enfim. O Mask do Gota, eu acho que é o único que tem poder. Eu tô com a partícula desligada e tô com um som altíssimo, que eu quase morri agora. Enfim, eu tô aqui com a partícula desligada. Não sei por que eu tô com a partícula desligada. Porque eu acho que eu sou besta, né? Mas ó. Ok. Eu acho que ele é o único que tem poder. Eu não sei, vamos descobrir isso agora. Chicote não faz nada, além de bater. O espírito também não faz nada. Bem que podia fazer alguma coisa, né? Oh, só do gosto. Eita, foi. Desculpa, Gabi. Ai, mas tá pegando fogo em mim, seu filho da mãe. Vou arrebentar você, mas você vai ver, mano, que tá vendo comigo. Ah, Gabi, para de ser besta. É, pelo jeito do Gother é o único que faz alguma coisinha. Eu acho, né? Acho que do Gother é a única que faz alguma coisinha. Deixa eu ver. Tô acessando aqui, cara, pra ver se. É. Pelo jeito, a do Gother é a única que faz uma coisinha. Agora vamos ver o design dela aqui, cara. O design dela eu acho bem bonita, tá ligado? Eu acho bem, tipo, é em 3D, tudo bem bonitinho mesmo. Como vocês podem ver aqui, mano, é tipo, todas são em 3D. Então é muito bonito.
única coisa que eu acho que é meio feio, né? Digamos que é feio, vou mostrar aqui pra vocês agora, é assim, um exemplo. Essa aqui tá beleza, né, ok. Essa aqui também tá tipo, ok, a aparência dela não é feia, bonitinha. Essa aqui, né, também, bem do jeito do Gil Thunder mesmo. Só que aqui, igual o da Diane. O da Diane é muito pequenininho, tá ligado? Sendo que o dela é tipo um marretão gigante. É tipo enorme, eu não sei se é essa ou essa. Mas é pra ser isso aqui, desculpem. Eu tenho certeza que é isso aqui. Só que não parece muito. Mas quem assistiu o anime sabe, é bem desse jeito mesmo o martelão dela. Só que é gigantesco, né? É muito gigante, é tipo enorme. Igual o do Ban é muito feio. Entendeu? Tem uns que é meio feio. Agora, o do Meliodas, pra mim, é a mais bonitinha que tem. É a mais bonita. Essa aqui é... Pelo amor de Deus. Não tem nem comentar. Essa aqui é a mais bonita. É a mais fiel que tem. Tipo, o design dela é muito bonitinha. Sério, é muito idêntico mesmo. Saca só. É muito, muito, muito idêntico mesmo. É muito bonito, velho. Eu acho muito bonito. E você, Clemin? Ah, eu também acho muito bonito. É, Clemin, ainda bem que você é bom. Ah, eu sou bom mesmo, seu filho da mãe. Aqui nós é bala na lata. Bala na lata? Ok. Então vamos aqui. Vamos fazer. O da marca tem umas coisas muito legais. Deixa eu ficar aqui porque eu gosto de ficar com ele. O da marca tem uma coisa muito legal. Essa aqui, eu não sei porque tem essa aqui, mas tudo bem. Essa aqui eu acho muito legal. E aqui tá os símbolos da. Dos pecados, né? Nós tem aqui do dragão, que é a fúria, nesse caso, né? Da ira, seja lá como vocês querem chamar. Do Meliodas. Aqui tá a raposa, que é do Ban. Aqui tem a serpente, que é a da Diane. Aqui tem o... Eu não sei que bicho é esse, que eu não consigo identificar. Deixa eu ir pegando esses aqui, que eu não consigo identificar o que é isso. Mas é a preguiça, nesse caso é o do King. Aqui tem esse que é uma... não é uma cabra. Eu não sei como que é o nome disso, mas é o pecado do Gother, que acho que é a luxúria, se eu não me engano. Né? Esse aqui é o slot, que representa a preguiça. E aqui tem esse javalizão, que é a da Mary, que eu não lembro qual que é o pecado. É da ganância. Não, da ganância é do. Pera, eu confundi aqui, tá, gente? Eu esqueci qual que é a da. Né, ganância? É um nome parecido, mas acho que vocês já quando a pessoa é. É tipo... gulosa, sabe? Gula! Isso, pecado da gula. Eu buguei minha cabeça por um bom tempo aqui. Mas tudo bem. Aí também tem o... O Scanner. Que é a pessoa que, tipo... Pode ser a pessoa mais forte. Também pode ser a pessoa mais fraca. O dele é um símbolo, é um leão. Muito legal mesmo. E... Ele não apareceu ainda no anime, só apareceu no mangá. E ele atualmente... Ele é o personagem mais forte e também é o personagem mais fraco ao mesmo tempo. Aí você pergunta, tá bom, Sky, que como? Como ele é o personagem mais forte e de repente é o personagem mais fraco? É porque à noite ele tem tipo um poder absurdo. E de dia ele é inútil. Entendeu? É meio estranho, né? Ou é os contra. Eu não lembro, mas sei que... Não, é pra ser a noite, ele é o personagem mais apelão que existe no mundo. E de dia ele é o personagem mais fraco e inútil, imbecil que existe. É basicamente isso. E tem uma coisa interessante, que eu não testei com essas marcas aqui, mas é com essa aqui, ó. Eu acabei usando ela. Essa marca aqui, quando você coloca aqui em um dispenser... É muito legal isso, é muito legal mesmo. Quando você coloca em um dispenser... Eu não sei porque eu tô colocando em todos, é costume, mas é só em um. Quando você coloca um dispenser e você pula... Ela é disparada. Você tem que colocar várias, tá? Pra ela disparar pelo seu corpo. Pode ver que ela foi pra um lugar aleatório. Ela é disparada pelo seu corpo. Assim dá pra você ir arrumando. Dá pra você ir arrumando isso aqui e colocando, tipo, em vários lugares do seu corpo. Agora eu coloquei ali. Agora, tá, nessas partes não dá pra pôr. Mas nós tem que arriscar aqui na hora de pôr. Então nós tem que tentar até a hora que nós conseguir. Enfim, dá pra você ir arrumando e colocando no corpo. Fica muito legal mesmo, fica da hora. Tipo, parecendo toda a marca aqui. Pra quem sabe, né, o Meliodas, ele dispara todas essas marcas aí quando fica no corpo dele e tal. E uma coisa que eu não testei ainda foi com isso aqui, mano. Eu não cheguei a testar, deixa eu tirar essas marcas aqui.
É, eu acho que ele não veste. É uma pena isso. Eu acho que era, a intenção era, só que eu acho que não, o cara não conseguiu. Não sei muito bem o que aconteceu. Mas, olha lá, não vai, mano. Ah, é triste, mano. Eu queria muito que, tipo, você conseguisse colocar a marca, tipo, no seu antebraço ali, assim, sabe? Ficar no seu. Eu nem sei se esse é o nome, mas tudo bem. Você é burro, hein? Ah, Caibim, para de ser besta. Enfim, isso aqui é uma pena, mas todos dão, tipo, um poder. Esse dá a speed, dá os negócios, então dá pra você ficar clicando, enfim. Todos vão dar, tipo, um adicional. E isso é um. Ah, esqueci de mostrar isso aqui também. Que eu não lembro de quem que isso aqui, eu não sei se isso aqui tem poder. Não sabia agora se tem poder, Krabim. Não sabia agora. Eu uso aqui mesmo porque eu sou doido. Não tem poder. Não tem. Ok. Deixa eu. Não, deixa eu. Não, eu vou ficar aqui. E agora eu vou mostrar aqui pra vocês, galera. Os bichinhos que tem aqui, mano. Tem bastante até. São bastante que tem. Eu vou mostrar aqui pra vocês. Deixa eu só ver se tá no de puxando fácil aqui. E vou mostrar aqui pra vocês agora. Tem muitos mesmo, tipo, é bastante. E é legal que tem, porque tem uns caras muito doidos aqui. Eu vou mostrar aqui pra vocês agora, especialmente pra vocês verem como é que funciona o negócio aqui, ó. Tem o comandante Estraça. Aí que tem o Meliodas. Eu não sei por que ele. Essa. Ok. Aí tem o Gilzão, né? O Gil Thunder. Aqui tem o King. Aqui tem o Ban, que ele tá todo louco. Aqui tem a versão. Não sei. Tá, tem coisa que eu não sei. Vou peguei a copiada aqui. É, aqui tá um só do mod mesmo, esse, né? Diferente. Aqui tá o Pendragon. Aqui tem o Staraça novamente. Porque eu não sei por que que tem dois dele. Nunca vamos saber. Mas aqui tem também eu na forma de demo. Aqui tem o melhor das. Enfim. Deixa eu pegar mais aqui pra mostrar pra vocês. Ao vivaço aqui. Porque nós mostra assim, tá ligado, meu chefe? Nós mostramos ao vivo aqui, mano. Não tem essa não. Então aqui tem. De novo, eu acho que eu tô repetindo. Tá, tem a Elizabeth aqui. Meu Deus, eu tô doido da cabeça já. Não tem muito. Aí tem esse aqui já na outra versão, mas. Esse aqui é o Heidrick. É o Heidrickson. Esse cara aqui, ele é o filho da mãe. Ele é um filho da mãe. Pra quem assistiu o anime sabe por que que ele é um filho da mãe. Aqui tá o nosso glorioso Gother. Que ele é muitas mil, cara. Esse é o Monspier. Nem sei quem é esse, fala a verdade pra você. Esse aqui é o Zeldrix. Pra quem não sabe, o Zeldrix é o irmão do Meliodas. Só apareceu no mangá até agora. Se não me engano, aparece no sonho da Elizabeth em algum episódio. E aqui está a Diane com a sua arma sagrada. Como você pode ver, que é aquele marretão. Eu falei pra você que não acreditava em mim. Porque não parece mesmo. É tipo, sei lá, meio estranho. Enfim, esse é o mod do Nanatsu no Taizai. Obviamente que eu vou estar passando junto com o modpack que eu uso na minha série. Então não tem só o mod do Nanatsu no Taizai. Tem outros mods aí que coloca mais coisinha. E você pode estar jogando no seu survival aí, enfim, com seus amigos. É, não sei como é que você vai estar fazendo, né? Mas o modpack vai estar aí para download. Caso você queira que eu traga um outro vídeo de um outro modpack de alguma série minha, deixa aí nos comentários para eu estar trazendo, beleza? Muito obrigado por assistir até aqui. Um grande abraço do Sky. Ah, se você assistiu até aqui, comenta aí. Klebin bom. Klebin bom. Comentou Klebin bom, eu vou estar vendo aí, fazendo alguma coisa. Então, até o próximo vídeo, Gols. Eu vou já. Falou e fui!